Meu nome é Imoré Goulart, eu sou professor de boxe aqui na Sojipa, um apaixonado pelo que eu faço, um apaixonado em ensinar boxe. Comecei a praticar artes marciais há mais de 30 anos. Foram 5 anos como aluno e já são mais de 31 anos ministrando aulas. Comecei com o Full Contact e aos poucos fui migrando para o boxe e hoje definitivamente e exclusivamente somente com o boxe. Sou registrado no CREF RS, tá? Como provisionado, podendo ministrar aulas de boxe e de Full Contact. Em relação ao boxe esportivo, eu atuei como árbitro da Federação Gaúcha de Boxe durante mais de 10 anos. Abandonei em 2012, deixando para a nova geração, mas isso me aproximou muito do boxe competitivo. E hoje nós atuamos aqui na Sojipa com o boxe recreativo, que é uma atividade visando a formação, o aprendizado do aluno com o boxe, porém sem aquele ímpeto, aquele objetivo de se tornar um atleta, um competidor de boxe. Ele aprende todos os fundamentos do boxe sem o rigor do treinamento de alto rendimento. Boxe para mim tem um significado muito importante. Ao lado da minha família é o que há de mais importante para mim no momento. Eu acordo e já penso no boxe, já me dirijo para a Sojipa para dar as minhas aulas, fico aqui até 8, 9 horas da noite, vou para casa descansando e já me preparando para o dia seguinte. Eu vivo boxe. Uma coisa muito importante que deve ser explicado é que toda atividade física ela é benéfica, ela é saudável, certo? E o boxe hoje, ele não existe apenas como uma competição e nem como um rigor de contato físico, certo? Existe. Mas além disso, a gente pode praticar um boxe recreativo, onde você aprende todos os fundamentos do boxe, mas visando a tua qualidade de vida física e mental. Ela melhora a tua saúde física e mental através da prática do boxe. Bom, a minha felicidade está no momento que eu chego para dar aula, que eu começo a ter o contato com os meus alunos. Para muitas pessoas, segunda-feira não é um dia agradável. Para mim é o contrário, eu vibro quando chega a segunda-feira, porque eu sei que eu vou ter uma semana inteira para lidar, para ter contato, para fazer as minhas maldades com os meus alunos, que já é uma coisa tão característica, eles já me conhecem disso. O boxe aqui na Sojipa, nos dias de hoje, nós trabalhamos com a partir dos 15 anos de idade, certo? E aí não tem um limite de idade. A pessoa deve procurar a secretaria esportiva ou administrativa, tá? Muito provavelmente vai ter o contato então no meu telefone, nós conversamos, dialogamos e aí eu vou te explicar tudo o que tu precisa saber para praticar boxe aqui com a gente, aqui na Sojipa.